novidades não faltam. As prateleiras estão lotadas de cadernos e fichários que atraem a criançada. As papelarias prepararam um estoque com grande variedade de produtos e marcas. Ah, já está bastante movimentado, bastante procura. É claro que daqui para frente cada dia vai aumentando mais, mas a procura já está muito boa já. Você se preparou bastante com estoque bom? Muito bom. Estamos preparados já para iniciar mais uma volta às aulas, né? E com muito mais, muitos modelos diferentes, né? As escolas têm o costume de deixar as listas de materiais nas papelarias com todos os itens que o aluno vai precisar ao longo do ano. Os próprios comerciantes já preparam o orçamento, mas as marcas dos produtos são diversas e fazem a diferença no valor final. É, eles tiram uma base, sim, por essa. Alguns optam por ela e outros não, mudam bastante coisas, né? Porque, como eu te falei, são muitos modelos, né? Então, geralmente os filhos acabam... cada ano tem umas coisas que despontam mais, né? Como, por exemplo, esse ano a Monster High de Chiquititas está arrebentando, né? Então já está quase já faltando até na fábrica já. Além das papelarias, as lojas de R$ 1,99 também investiram nas vendas de material escolar. Nesta aqui, o cliente encontra todos os itens, desde cadernos até lápis, estojos, canetas, entre outros. De acordo com Leonildo, ele começou a preparar o estoque no ano passado. Então, a gente tem a parte de papelaria completa. O que imaginar de uma borracha, uma bolsa, um fichário, o que imaginar. Então, a gente tem de tudo mesmo, realmente com estoque muito grande de material escolar, completo. A partir de agosto, já começa a comprar para o ano seguinte. E o investimento é muito alto. O material escolar é muito caro mesmo para a gente comprar, que compra em grandes quantidades. Então, é um investimento muito alto. Então, a gente está com muita expectativa. Está com uns preços muito ótimos de material. Por quê? Porque a gente consegue comprar direto das fábricas e antecipado. Então, a gente consegue um preço melhor. E sempre compramos à vista. Então, você ganha mais desconto com isso, podendo repassar para o consumidor. Com tantas possibilidades, os consumidores podem usar como alternativa para economizar dinheiro a pesquisa de preços. É o caso da dona de casa, Marta. São 3 filhos na escola e 3 listas de materiais. Ah, eu acho que sim, viu? Saindo de loja em loja, dependendo do preço que está na outra, mais barato, compensa, né? A estudante Dayana Cristina também optou pela pesquisa de preços. Ela diz que é preciso economizar, já que o início do ano é de muitos gastos. Hoje, para esse dia, para estar pesquisando, para saber quanto está os preços para me comprar meu material. Tem muita diferença. Os preços estão maiores, muito caro também. Os consumidores que fazem a pesquisa de preço estão no caminho certo, de acordo com o Procon. Os mesmos itens das mesmas marcas podem ser vendidos por valores diferentes em cada estabelecimento. Primeiramente, o Procon orienta que os pais sempre façam a pesquisa, né, de preço. A pesquisa de preço, eu acho que ela é fundamental em qualquer compra. E agora, né, nesse início de ano, com N coisas para pagar que são assim, inevitáveis... É bem importante fazer essa pesquisa de preço, isso garante economia de até 20% na compra do material escolar. De acordo com a coordenadora do Procon, os pais também devem ficar atentos quanto aos itens exigidos na lista. As escolas não podem escolher marcas, exigir o local da compra e estão autorizadas a pedir apenas materiais de uso individual, ou seja, o que realmente vai ser usado por cada aluno. O ano passado foi sancionada uma lei, no final do ano, em novembro, ela acrescentou um parágrafo na lei, até naquela própria lei que fala sobre as mensalidades e sobre a matrícula escolar, que é o parágrafo 7º, e ele proíbe qualquer cláusula contratual que exija qualquer tipo de material de uso coletivo. Por exemplo, material de limpeza, seja material de higiene... material de escritório, material para a área administrativa. E isso é proibido por lei, a escola não pode exigir que os pais comprem isso como material escolar. A escola também não pode exigir o local da compra. Se caso a escola tiver uma papelaria ou vender alguma coisa, ela pode deixar aquilo como facultativo para os pais comprarem. Mas os pais, ou enfim, o aluno, ele tem que ter livre escolha para ele comprar onde ele achar certo. E também a escola também não pode exigir marca.
Ele tem que comprar onde ele quiser, da marca que ele quiser.